Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Zafari Card, Bourbon Card. Tanto Zafari Card quanto Bourbon Card tem benefícios. É um cartão de supermercado que você pode transferir os pontos para programas parceiros, como Tudo Azul, Smiles e Latam Pass. Como é que é? É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Atendendo a pedido de inscritos e membros do canal para que eu falasse do Zafari Bourbon Card. Pois é um cartão voltado para a rede de supermercado Zafari Card ou Bourbon, que faz parte do grupo. Por exemplo, esse daqui eu adquiri em São Paulo, em Perdizes, no Shopping Bourbon. E aí eu escolhi com a bandeira Zafari, que é o nome do supermercado, Zafari, né? E esse cartão aqui, eu posso usar ele dentro da rede de supermercado Zafari e das lojas parceiras que aceitam o Zafari Card. Esse cartão, você tem aí parceiros do Zafari e também do Bourbon. E com ele, eu posso acumular pontos, trocar por benefícios e ainda milhas aéreas. Latam, Smiles e Tudo Azul. A cada R$1 gasto com cartão em fatura, que vale a 0,12 pontos, tá? Se eu gastar, por exemplo, R$1.000, equivale então a 120 pontos que posso transferir para o Tudo Azul, Smiles e Latam Pass. Eles têm um aplicativo onde você baixa o aplicativo, tem tudo sobre o supermercado, localização e os seus pontos acumulados junto ao Zafari ou ao Bourbon. Aí aparece no aplicativo lá cliente preferencial, igual vocês estão vendo aí, eu estou mostrando na tela, cliente preferencial, associado desde dezembro de 2019, validade até 2023, tá? Então, o cartão tem a renovação aí, tá? No aplicativo ainda, você vai encontrar o seu limite, no caso meu é R$1.300, eu posso pagar a fatura, fazer parcelamentos, verificar o saldo disponível que eu tenho com o Zafari, tá? E quando os pontos irão expirar, ok? O cartão ainda permite você contratar cartões adicionais também grátis, sem anuidade o cartão, e também sem anuidade para usar adicionar. Aí o aplicativo é dinâmico, né? Você tem aí como verificar as ofertas que estão disponíveis só com os cartões Zafari. Então você pode observar a balança de banheiro R$7,9 por R$69,90. Balança de cozinha, vocês estão vendo o preço em cima e o preço com os cartões do Zafari. Então, ou seja, quem usa esses cartões nas redes do supermercado, você tem aí mais vantagem, né? Então você pode ver no Rio Grande do Sul, que é onde eles têm a maior concentração de lojas, e em São Paulo, né? Então você observa aí o preço do azeite, do achocolatado, do café, da champanhe, do vinho, né? Então a gente observa em cima o preço que é para todos os clientes e para quem tem o cartão Zafari ou Bourbon tem mais vantagens, né? Então desconto para quem é cliente do cartão, né? Que é cliente que usa o cartão Zafari ou do Bourbon, tá certo? Então você escolhe aí, conforme lá o Rio Grande do Sul, onde tem a maior concentração de lojas do supermercado da rede Zafari ou Bourbon, e aqui em São Paulo também, né? Então, eu frequentava a de Perdizes, lá no Bourbon Shopping. E tem também no Morumbi, né? Uma loja do Bourbon do Zafari, certo? Leandro, é difícil abrir o cartão, solicitar o cartão do Zafari? Gente, eu preenchi a proposta na hora com o atendente, né? Lá tem um quiosque onde você tem a área de crédito. Você solicita o cartão, envia os documentos que eles pedem para você e, se aprovar, você recebe o cartão em sua residência, tá? Inclusive, você pode solicitar o cartão adicional também. Você cadastra uma senha de 4 dígitos, né? E acaba usando o cartão como se fosse um cartão de crédito mesmo para usar no dia a dia no mercado. A vantagem desse cartão é que você, além de ganhar desconto na rede de supermercado, você ganha pontos para trocar por milhas, que é o mais interessante. Além disso, por exemplo, eles têm um clube de parceiros, né? Que chama Clube Premium Bourbon, né? Que você pode clicar aí, ou clube, tem aí dois tipos de benefícios, Clube Premier Bourbon e o Fidelidade Premium. Vamos clicar então, para que Clube Premier Bourbon. Ali aparece o nome das lojas, que são parceiras, tá? Então, por exemplo,
Quinta Sec, Moinhos, Alcides, Applebee's, Atena. Vamos clicar então, por exemplo, na Quinta Sec. 10% de desconto em todas as peças e mais desconto pontuais por setor em todas as filiais parceiras. Os descontos não são acumulados com os de outras promoções ou convênios, tá? Aí tem endereço e tal que eles têm com essa loja, né? Aí vamos pegar aqui Moinhos. 15% de desconto aos associados e seus dependentes por parentescos, né? Também tem aqui. Lojas Atena, né? Com o Zafari Card Bom Card, você tem 10% de desconto em todos os itens da loja. Desconto não acumulativo em outras promoções. Aí, gente, vamos clicar agora no Fidelidade Premium. Aí ele vai abrir o cartão. Vai mostrar aqui os seus pontos que você tem, no caso, com o Zafari, tá? No caso aqui, o meu, 0 ponto, que eu já troquei os pontos. O legal é que você sendo um cliente ativo com eles, eles mandam geralmente um SMS dando um desconto, por exemplo, usando os seus pontos e abate na compra que você fez. Então, por exemplo, eu tenho lá 100 pontos. Eles mandam um SMS falando, olha, uma promoção 100 pontos equivale a R$200. Você vai lá e gasta R$200 como se fosse um cashback, né? Então, eu acabei usando esse mercado dessa forma, um SMS que eu recebi referente a isso. Tá? Vou simular para vocês quantos pontos geralmente você poderia gastar. Vou pegar aqui que eu tenho R$1.300 de limite. Então, quanto que eu gastaria se eu fizesse uma compra de R$1.300 com esse cartão do Zafari? Quanto que eu ganharia de pontos? Tá? Então, uma simulação. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Vocês estão vendo na tela do vídeo? Eu deixei na tela aí, vocês estão vendo aí. Conheça o programa de parceiros, tudo azul. Resgate mínimo 150 pontos. Conversão é igual a 1 ponto, é igual a 30 pontos, tá? E resgate mínimo no Smile 150. Conversão 1 ponto é igual a 30 milhas. E no Latam PES 1 ponto é igual a 30 pontos também. Ok? Então, vou colocar aqui 1.300, que é meu limite no cartão. E vou calcular. Eu teria, então, 156 pontos em 12 meses. Lembrando que a validade dos pontos são de 12 meses. Então, com esses pontos, eu poderia resgatar Vale Compras, recarga de celular, tá? E poderia transferir, então, para TudoAzul. Aí, no caso, eu teria no TudoAzul até 4.680 pontos para transferir, na Smiles também, e na Latam também, ou seja, tudo igual, né? Então, eu teria como transferir esses pontos, tá? Para o programa parceiro. Gente, a gente tem aí vários cartões de supermercado que a gente não tem essa pontuação. Né? É uma pontuação boa? Se a gente olhar o deságio que temos em outros cartões, não é boa. Né? Mas acaba sendo interessante para aquelas pessoas que acabam usando o cartão no dia a dia. A validade dos pontos é poucos meses, são 12 meses. Né? Mas o cartão não tem anuidade, não tem tarifa. E eu vou usar o cartão do supermercado, uma coisa que eu já faria normalmente. Né? Então, acaba sendo vantagem para quem tem esse supermercado na sua região e frequenta com fervor aí a rede. Né? Então, a cada 30 dias, cada 15 dias, toda semana vai no supermercado, usa o cartão e leva vantagem. Eu não sei se vocês sabiam disso, mas é um cartão que te dá pontos para transferir para milhas. Né? Então, você ganha pontos do cartão e transfere para a Latam, Azul e Smiles. Lembrando a validade de 12 meses. Agora, se você é um cliente que gasta mais que isso, né? 4, 5 mil por mês aí, 6 mil, 7 mil reais, vai ganhar uma pontuação maior, né? Lembrando que tem um teto aí para transferir a quantidade de milhas para o programa Latam, Azul e Smiles, tá? E você também pode trocar por Vale Compras, né? Então, foi o que eu falei para vocês, eu usei os pontos por Vale Compras na rede de supermercado, recebi um SMS e acabei usando, tá? Atrás do cartão, você vai enxergar ali o cartão Zafari Bourbon, Clube Premier Bourbon, programa Fidelidade Premium e o contato que eu tenho no telefone para falar com eles caso eu precise. Tá? É um cartão, gente, que você contrata nas lojas ou pega o panfleto, preenche a proposta e envia para eles, tá? E dá para solicitar também pelo site. Você vai aí no site, solicite o cartão, tá? Preenche a proposta, coloca o CPF, continuar e segue a proposta. Sendo aprovado, você também pode
receber na sua residência o cartão Zafari ou Bourbon. Gostaram? Vocês sabiam que tinha essa possibilidade, quem tem esse cartão aí? Principalmente quem é do Rio Grande do Sul e de São Paulo, tem à sua disposição. Quem mora pelo menos perto da região de Perdizes, do Morumbi, acaba, em São Paulo, acaba tendo essa possibilidade de usar o cartão com maior fervor, né? E quem mora no Rio Grande do Sul tem mais agências, mais pontos aí para usar. Mas é um cartão que, teoricamente, tem vantagem para aqueles clientes que não têm um cartão de crédito, que ganha mais pontos e não paga anuidade. Tá certo? Tá aí para vocês, Zafari Bourbon, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos dar um abraço, então? Alexandre Games, um grande abraço. Adriana Teixeira, um grande abraço. Landerson Agostinho, um grande abraço. Bruna Rodrigues, um grande abraço. Murilo Benício, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.